I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound and I shut the door. E para começar as tarefas de casa, nada melhor do que começar aguando todas as plantinhas, o jardim, olhando para o céu, as plantas balançando. Eu acho que isso é um incentivo, né? Quando a gente já começa no jardim, então parece que a preguiça vai embora, a desmotivação vai embora e a gente se renova. E aí já começa a tarefa de casa bem, porque nada melhor do que falar com Deus no jardim. Isso é o que nos dá força para prosseguir na nossa caminhada, na nossa rotina diária, para fazer com amor, com carinho. Então só Deus, né, conversando com Deus, que a gente encontra essa paz e essa força que vem dele. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Agora, gente, já é de tardezinha, tá quase anoitecendo e eu me inventei de lavar a casa inteira. Até que eu acho bom, sabe, fazer as coisas nesse horário, porque não é tanto calor. E lavar a casa, você vê que requer muita força e a gente sua muito, né, esfregando o chão e tal. E aí eu decidi fazer isso, porque tava um dia muito calorento. E você vê que o toy era direto no meu pé, então eu tive que tirar ele, senão eu lavando a casa, ele ia se lambuzar todinho na água. Ele ama, ele só não gosta muito de tomar banho quando eu chamo. Mas quando eu tô lavando o quintal, a área ou a casa, ele gosta de fazer a festa. Ele corre bem muito e fica pra lá e pra cá se escorregando. É uma maluquice. Como já tava muito tarde, eu não poderia deixar ele fazer isso, porque como eu ia dar banho nele e ele ficar molhadinho à noite, né? Poderia até pegar um resfriado. Então, gente, eu decidi fazer isso. Eu amo fazer serviço noturno por conta dessa questão, né? Do calor mesmo. Então, aí eu fico esfregando a casa. Sim, eu tô esfregando a casa com Cif e água sanitária. Foi uma dica de vocês, seguidora, que me deram. E aí o rejunte da casa fica clarinho. Antes eu fazia só com Cif, depois da dica de vocês. E aí depois eu inventei de colocar também um pouquinho de água sanitária para ajudar a clarear. E não é que funcionou, meninas? Funcionou até demais. E eu estou amando essa técnica. Uso Cif no banheiro, uso Cif para lavar minhas cadeiras. Depois da dica de vocês, eu amei essa dica. Eu não sabia, eu conhecia o Cif, mas eu nem comprava, eu não usava. E aí depois disso, só dá Cif aqui na minha casa, viu? Até nos boxes dos banheiros, deixa bem limpinho, tira toda a gordura, né? E o rejunte do banheiro também, na área que a gente toma banho, é na área molhada, deixa tudo clarinho. Então foi uma dica maravilhosa. Então fiquem aí vendo eu lavando essa casa, né, com toda a força, toda a energia, e o toy lá fora
Dava para ver ele pela porta da cozinha, que é uma porta de vidro, e ele lá, só olhando para mim, eu fazendo tudo na casa, lavando, e ele morrendo de vontade de entrar e morrendo de vontade de ficar atrás de mim. Your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus, na medida do possível. E espero que com vocês esteja também, mas se não tiver, não se preocupe, vai ficar em nome de Jesus. Diga amém, que significa assim seja e assim será, sobre a minha e sobre a tua vida. Amém, glória a Deus. Gente, eu já comecei o vídeo bem diferente, não foi? Fazendo as coisas, mostrando para vocês, nem comecei falando e tal. Pois é, gente, mas já estou aqui, já é outro dia, né? E como vocês viram, ontem eu tava aqui lavando a casa toda com tudo. Não gravei mais coisa porque eu tive que sair. E aí o telefone descarregou. Foi aquela correriazinha de dona de casa, né? Imprevistos que acontecem, então não gravei mais. Mas é que já é outro dia, tá bom? E eu vou continuar gravando para vocês. E vou mostrar o que está acontecendo aqui. Vou mostrar a casa limpinha. Limpinha sim. Foi lavado, mas no outro dia já começa a sujar. Principalmente o Toy, gente. O Toy tá daquele jeito, fazendo as cacas dele por todo canto. Eu lavei dentro de casa. Ele não fez mais dentro de casa, né? Glória a Deus por isso. Mas em compensação, quando eu abri a porta hoje aqui da garagem, da casa, e vi a garagem, vou mostrar pra vocês o que ele aprontou. Gente, ele fez muito aqui na garagem e eu tô nessa de ensinar pra ele. E aí, uma seguidora, obrigado, meu amor, um beijo pra você e obrigado pela dica. Me indicou, Toy, não faça xixi aí não, ele já tá aqui no meu pé querendo fazer xixi no tapete. Não faça aí, Toy. Gente, eu tô assim, ó, não tem menino pequeno que a pessoa fica dizendo, não pode, não pode, não pode, nessa de ficar ensinando, porque criança quando é pequenininha, a pessoa fica naquela, né, de ensinar, e eu tô nessa com o Toy, bebezinho que a gente tem que estar ensinando, dizer não pode, não pode. E aí, gente, até esqueci o que eu tava dizendo. Aí aqui na garagem eu vou mostrar pra vocês, sim, a seguidora, ai gente, minha cabeça tá cheia de coisa.
Aí eu esqueço. Aí a seguidora me indicou comprar jornal. E aí o meu cunhado também, eu falei que a seguidora falou isso. Ele disse, compre mesmo que dá certo. Comprei o jornal, deu certo. Eu já agradeci, obrigado, meu amor. Esqueci o nome, senão eu ia dizer agora, mas eu esqueci. Mas você sabe que é você. Obrigado pela dica. Comprei, gente, ontem. E ele fez realmente xixi no jornal. Só que ele faz xixi, às vezes no jornal e às vezes por a garagem, pelo quintal. Tá ainda aprendendo, né? Eu tô com paciência, porque começou ontem eu colocar o jornal. Tá receita pra ele, mas ele faz sim. Glória a Deus, mas ainda faz por todo canto. E eu tô ensinando. E eu tenho fé em Jesus Cristo, né? Que essa correria vai passar, porque, gente, foi trabalho dobrado pegar o Toy. Não me arrependo, vou ficar com ele. Só que eu tô nessa fase, como fosse cuidando de filho pequeno. Ele fazendo as cacas dele por todo canto, eu limpando, dizendo que não pode. Às vezes eu pego ele e chego bem pertinho do cocô e digo, oi, boto ele pra cheirar pertinho. Bem pertinho, pra ele sentir o cheiro do cocôzinho dele. Eu digo, não pode, não pode, Toy. E ele fica olhando assim pra mim, com a cara de culpa. Beijão. Aí depois não faz naquele canto, mas faz em outro. Mas é assim, criança pequena, né? Pelo menos os meus filhos é assim. Eu fico, falei, ficava falando, foi que eles aprenderam. Não é de início, mas também tem que ser nessa luta. E eu tô nessa luta. Gente, tô aqui toda feia. Ó, pra aqui. Cabelo branco aqui, ó. Nem pintei. Toda aqui, ó, suada. Que tá aqui um calor de 500 graus. Aqui em Arapiraca, onde eu moro, gente. Pra quem não sabe, eu moro em Arapiraca, Alagoas. Tá muito quente aqui, tá todo mundo reclamando. E aí, gente, é desse jeito. E eu não tive tempo de pintar o cabelo, acredita, por causa do meu filho mais novo, Toy. Que tá dando tanto trabalho, gente, é ele fazendo e eu apanhando. Porque eu não sei vocês, né? Mas pelo menos eu não aguento ver cocô e deixar. Eu tenho que apanhar e já limpar, né? Fazer o procedimento bem certinho. E uma amiga da Eduarda também... Uma amiga não, a mãe da amiga da Eduarda também me ensinou a passar, depois que eu limpar bem direitinho, a passar café. O café, né, sem açúcar. Só fazer o café, eu já fiz, coloquei no potinho. Toda dica que estão me dizendo, eu tô pegando. E aí, depois que eu limpo, eu passo naquele lugar pra ele sentir o cheiro. Ele não gosta de café, e aí ele não faz naquele lugar. Aí é isso, eu vou mostrar aqui pra vocês o que o Toy aprontou aqui na garagem. Peraí, deixa eu virar a câmera. Só aqui, gente, ó, ele fez aqui, eu sei que não é bom tá mostrando essas coisas, mas eu tô mostrando a realidade. Aqui é folhinha de samambaia, que é normal cair. E fez aqui, e fez xixi aqui, e é isso. E ele tá aqui, ó, olhando pra mim com a carinha dele de culpa, né, Toy? Tem que aprender, mamãe. Tem que aprender a não fazer cocô nos cantos para não dar trabalho à mamãe, né? Não é? Não é? Não posso falar com ele, gente. Ele só vive no meu pé. Não posso falar com ele, que ele já vem para cima. Hoje eu vou mandar dar banho nele e dar a vacina. Ainda tem duas vacinas para dar. Uma é hoje e a outra é daqui a 21 dias. E é desse jeito, ó. Aí eu vou pedir para Eduardo. Eu já trouxe as crianças da escola e eu deixei aqui para Eduardo apanhar. Eu já ia apanhando, né? Eu apanhei um monte no quintal, mas essa já aqui eu deixei para Eduardo apanhar, porque a tarefa é dela também. Ela clamou tanto por um cachorrinho, agora ela tem que ter a responsabilidade também de fazer as coisas, né, gente? Aqui é assim. Aí aqui dentro de casa tá tudo limpinho. O chão, gente, tá bem limpinho, ó. O Davi chegou da escola, já tá assistindo ali um pouquinho. E o Toy atrás de mim. Até agora o Toy não fez xixi dentro de casa. Tá tudo organizadinho, tudo limpinho. Aqui dentro do meu quarto também. Eu fecho a porta pra ele não... Ó. Pra ele não entrar e fazer xixi, né? Que eu ainda tô com medo dele fazer xixi dentro de casa. E ele fica, ó, aonde eu vou, gente, ele vai atrás. Não tem aquela música, aonde a vaca vai, o boi vai atrás. Aí a minha música é essa. Aí a minha música é essa, gente. Aonde a Cris vai,
O Toy vai atrás, aonde a Cris vai? O Toy vai atrás. É a minha música, eu fico cantando direto. Ele atrás de mim, eu cantando essa música, é resenha. Gente, aí tá tudo, vou virar de novo pra mostrar que tá tudo organizadinho. Agora ele parou aqui de frente, o cachorrinho da Eduarda, ó. Ele para e fica só olhando. O cachorrinho é engraçado, ó. Ele fica olhando. Resenha. Aí tá tudo organizadinho por aqui, né? Essa gaveta tá abrindo. Toy, não faz xixi aí não, no cachorrinho, viu, Toy? Aí, gente, tá tudo organizadinho por aqui, graças a Deus, né? E eu comprei quentinha, né? Porque eu não fiz almoço hoje. Hoje eu vou almoçar com as crianças e já vou sair, que eu vou resolver umas coisas lá da casa da manhinha. Ou dos meus pais, né? Aí tem a quentinha aqui, bem gostosa, tá? Essa quentinha. Eu cozinhei dois ovos pra mim, pra Eduardo e pro Davi. E tá tudo organizadinho aqui, ó. Tá bom? Essa hora tá errada, depois eu vou ajeitar. E agora, gente? Sim, gente, eu quero dizer uma coisa pra vocês. Quando as crianças chegam da escola, a Eduarda tá aqui. Quando as crianças chegam da escola, eu já mando colocar a mochila no quarto. Ó, vou entrar no quarto, Toy aqui, encosta. Aonde a Cris vai, o Toy vai atrás. Não entre não, não entre não, Toy. Aí, ó, gente, a Eduarda aqui, deu oi pro pessoal. Oi. Aí as crianças chegam, gente, e já vai, eu já vou mandando elas colocar a bolsa no lugar. Essa bolsa aqui, ó, o Davi coloca assim, é aqui no cantinho. Mas ele já bota aqui, já tá de bom tamanho. Tira do carro e bota no lugar certo. A Eduarda também, a mesma coisa. Eu mando ela descer, sim, e o sapato na gaveta, tira a farda. Eu mando eles fazerem tudo, porque senão é tudo peso pra mim. Há pouco tempo... eu tô mandando já eles fazerem tudo, muita coisa, assim. Ó, a bolsa da Eduarda, ela botou aqui, mas é ali naquele cantinho, certo? Mas ela vai já guardar, que eu vou deixar aqui, eu não vou fazer, não. Eu disse, eu digo, guarda a sua bolsa. Ela chegou, botou ali, mas o lugar é lá. E é bom tudo no cantinho. Então, é bom a gente já ensinar nossas crianças a fazer tudo isso, pra tirar esses fardos das nossas costas, né? E aí, senão fica muito pesado. E aí, gente, ó, o varão ali, tem que botar uma escada pra desparafusar, pra tirar aquele varão ali. Depois eu vou tirar e guardar. Tirei a cortina da Eduarda, já fiz doação, gente, porque a cortina, a minha irmã quer pra colocar lá na escolinha da igreja. Ela vai cortar a metade e vai usar o voal da metade pra baixo, que é uma janela bem pequenininha lá na igreja. E aí, gente, eu já fiz doação, já levei lá pra ela. E aqui eu já comprei outro voal, outro tecido pra me fazer a cortina dela. Então eu vou deixar assim, sem cortina, pra ficar me incomodando. Porque a gente corre tanto que vai deixando essas coisas mais pra frente. E aí quando eu vejo assim, eu vejo, eu fico lembrando o que eu tenho que fazer, né? Então eu uso essa estratégia. Vou deixar assim pra me incomodar e eu fazer logo. Eu não tenho máquina de costura, mas a minha sogra tem. Então eu vou pegar o voal que eu comprei e vou lá costurar. Tirar um tempinho pra ir lá. E a parte de trás eu guardei, eu só doei, fiz doação do voal mesmo. Então vamos aqui pra gente ver as comprinhas que eu fiz. Deixa eu virar aqui. Aqui são os livros do Davi que chegou. Gente, eu acho uma delícia esses livros de criança, olha. Os desenhos, eu amo ensinar nessa fase. Olha que delicinha de responder aos gatinhos, coelhinho. Ah, é uma delícia. Amo, aí chegou todos os livros, a escola... porque a gente compra pela internet, pelo link que a escola manda. Aí chega lá na escola, eles mandam pra gente colocar o nome da criança e volta pra escola. E aí eles ficam mandando só o livro que vai fazer tarefinha. E eu achei, tô aí pra botar os nomes, tá? Aí pra botar os nomes. Aí fui no shopping por esses dias e fiz compra, gente. Umas comprinhas. Comprei essa manta aqui, solteiro, dessa cor, microfibra. E aí eu comprei dessa cor aqui, que é um petróleo, azul petróleo, linda. Deixa eu abrir pra vocês verem. Peraí. Olha que lindo, gente. Tão deliciosa, né? Comprei pra colocar a mantinha lá na minha cama, no quarto do Davi. Eu comprei mais pra o quarto do Davi, mas quando eu precisar, lá na minha cama pra fazer uma caminha posta, eu uso.
Eu comprei na Riachuelo, gente. Olha aqui, Casas Riachuelo. Foi quanto, meu Deus? Estava de promoção, R$ 49. Aí aproveitei e comprei na Riachuelo também essas duas fronhas cinza. Olha o tamanho da fronha, eu achei bem grande. Aí cada uma foi 35. Achei meia carinha, mas como eu queria uma fronha para colocar no quarto do Davi, eu comprei. Aí depois, gente, ó, eu comprei duas. Depois eu fui no comércio, sim, depois fui no comércio e encontrei essa cinza mais clara por R$ 17 cada uma. Mostro já. Aí comprei também, só que é um cinza claro e um cinza escuro, tá vendo, ó? Mas foi R$ 17 e eu comprei. Aí aqui, gente, eu comprei essa calça moletom preta pra Eduarda. Já vai chegar o inverno e ela ama essas calças. Aí eu comprei essa calça e comprei na Riachuelo também. Esse casaco moletom, o tecido dele é uma delícia, ó. De mangas comprida, bem, uma delícia o tecido dele de pegar, tão gostoso e confortável. Aqui por dentro é aflanelado e ele tem capuz, ótimo para escola. E é da marca Pou. Cada pecinha dessa, gente, foi sabe quanto? Ó, R$ 89,90. Eu comprei, ela tem 11 anos, eu comprei o de 12 anos. E aí, comprei para o Davi também na Riachuelo essas duas blusinhas de 8 anos, gente. Acredita que o menino usa o tamanho 8? Ele tem 5 anos, ele fez em outubro do ano passado. Tem 5 aninhos o Davi. E ele já usa a numeração 8, porque ele é grande. Ele vai ser bem altão. Ó, eu achei linda. Tem um bolsinho aqui, ó, tamanho 8. Aí eu achei lindo esse tecido, que ele tem um detalhezinho aqui, tá vendo? Cinza. E comprei da mesma preta. Da mesminha. Cada uma foi R$ 39,90, tá vendo? Na Riachuelo. Achei linda essas duas blusinhas, mesmo modelinho. Aí fui no comércio, gente, e achei. Aqui foi um achadinho muito lindo. Olha como é detalhezinho assim, ó. É umas bolinhas prensadas. E aí, cada fronha dessa foi R$ 17, gente. Pasmem. Ó, comprei duas dessa cor. E comprei duas azul. Eu amo esse azul. O nome desse azul é azul petróleo. É o azul que tem no quarto do Davi. Aí, gente, tanto eu posso usar na minha cama como no quarto do Davi, né? Nas caminhas postas dele. Agora, essa fronha aqui foi 35 na Riachuelo, mas eu achei ela enorme. Olha o tamanho dela. Olha só. Ela é enorme, parece um lençol. Misericórdia. Mas eu vou ver se fica legal na minha cama, né? E foi essas comprinhas, gente, que eu fiz. Agora, vamos aqui no quarto do Davi. Eu acho que vocês assistiram o vídeo passado e viu que eu coloquei esse forro de cama, esse kit aqui, gente, colorido, que eu disse que eu não achei muito legal aqui. Aí, qual foi a ideia que eu tive? Eu tava colocando com essa fronha branca. Licença, Eduarda. E assim, ó, tava colocando assim. Deixa eu colocar pra vocês verem. Esse papel aqui tá estourando todinho, gente. Eu vou mudar tudo isso aqui no quarto do Davi. Eu tô com tanta pena de tirar esse papel, porque, ó, ele é azul petróleo. E ele é lindo, ele é perfeito. E aí, eu tenho outro pedaço ali, eu vou fazer uma emenda, eu vou ter que ajeitar aqui esse espaçozinho do Davi, porque ele tá solto, ó. Aqui tá bem coladinho, tá perfeito, mas daqui pra baixo, ó, ele soltou. Então, eu vou fazer uma emenda aqui, sabe? Dessa parte pra baixo. Aí, tava assim, gente, ó, deixa eu tirar esse ursinho pra vocês verem. Controle aqui do ar. Ó, tá vendo? Tava assim. E eu achei que essas fronhas ficou uma coisa meio estranha dessa cor. Aí o que eu fiz? Como o lençol tem cinza escuro e cinza claro, ó, você vê o cinza claro e o cinza escuro, eu comprei essas duas tonalidades de fronha, essa cinza clara e essa cinza escura, porque eu acho que vai ficar melhor. Digamos que essa é aqui, ó. Vamos ver qual é a melhor. Me ajuda aqui, Eduarda.
Bota assim. Olha que já deu uma diferençazinha. E bota aqui, mãe, essa nesse lado, pra mim ver qual é que fica melhor. Vá, mãe, com as duas mãos. Solta o lençol. Ah, ela tá cobrindo porque ela tá com shortinho curto. Oh, meu Deus. Sai a mamãe botar. Ela é bem cuidadosa. Pra ninguém ver ela de shortinho curto. Pronto. Então, vai mais pra lá, mãe. Mas não tem nada não, meu amor. Você é criança, tá em casa. Gente, aí eu comprei essas duas tonalidades. Qual foi que tu achou melhor, Eduarda? A escura ou a clara? Clara. A clara? Uhum. Deixem aí nos comentários, gente. A escura ou a clara, ó. Deixa eu colocar esse travesseiro na frente, né? Porque destaca mais. E, gente, eu sou tão detalhista. Às vezes eu tenho até raiva desse meu jeito. Muito detalhista. Eu acho que é as duas, né, Eduarda? Sei lá. As duas combina, porque, ó, de perto aqui. Os desenhos. Esse cinza aqui, ó. Esse cinza escuro aqui com essa almofada. Agora vamos pra esse. Ó, tá vendo? Eu acho que os dois. Deixem nos comentários qual que combina mais, tá bom? Agora, esse aqui tem essas ondinhas e esse aqui também tem as ondinhas. Fica no mesmo... E esse aqui é quadrado. Ai, gente, deixa aí nos comentários qual que fica melhor. Por favor, me ajudem. Gente, me sentei um pouquinho aqui pra gente conversar, ter um papinho sobre a oração de Daniel. Obrigado por vocês terem colocado lá nos comentários. Eu quero, Cris, participar. E aí, eu sei que eu não tô só, porque não é muito fácil fazer a oração de Daniel, jejuar, né, e tal. E aí, quando tem pessoas, a gente sabe que tem um compromisso e tem que fazer e se torna mais fácil. E vocês, minhas amigas, minhas companheiras, obrigado por serem minhas amigas e estar compartilhando comigo esse momento e colocaram nos comentários e a gente vai começar a fazer. E como eu tava dizendo, eu torrei minha cabeça para saber como eu ia me comunicar com vocês nesse momento. E aí eu pensei no Instagram, né, de colocar nos stories todo dia uma palavrinha e tal. E é uma boa ideia, mas eu pensei, eu fiquei orando a Deus e veio uma inspiração de colocar todos os dias um vídeo pequeno falando só a palavra de Deus e fazer uma playlist. Depois, quando tivesse os vídeos tudinho, eu vou fazer uma playlist, que é uma lista com o primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, até os 21, porque vai ficar no YouTube registrado. E aí, quando a gente quiser fazer novamente, a gente vai lá naquela playlist e o dia o primeiro, a gente olha lá, vê a palavra e depois... vê o segundo dia e acompanha, faz o tempo que quiser. Digamos, a gente faz agora, depois faz outro tempo e tem lá os dias todinho pra gente acompanhar e fazer aquela programação, certo? Aí eu pensei isso, todos os dias eu vou colocar um vídeo falando da palavra de Deus, um vídeo curto pra não ficar muito longo, e os vídeos aqui de casa vai ter normal, 2 por semana. E todos os dias, até 21 dias, a gente vai ser pesado, mas eu vou conseguir em nome de Jesus. E eu vou colocar todos os dias um vídeo pequeno, só falando da palavra de Deus, para reforçar a nossa oração e o nosso jejum, tá bom? E deixa eu explicar rapidamente. Você vai... antes de a gente começar, eu vou fazer mais um vídeo explicando como é que vai ser todo o processo. E nessa semana eu preparo esse vídeo e já envio pra vocês, tá bom? Vou só falar, não vou gravar nada aqui em casa, só vou falar como a gente vai começar. E aí depois do vídeo que eu falar, a gente começa. E eu vou falar tudo explicadozinho, eu só tô dizendo aqui a vocês que a gente vai começar. Gostei que vocês vão entrar nessa comigo, né? Bom ter amigas pra dar dicas aqui a mim em casa. Gente, vocês são maravilhosas. Ó, essas cadeiras mesmo que eu tô sentando, ela é branca. Deixa eu mostrar. Ó, ela é branca. E eu lavava ela com água sanitária, vocês acreditam? E aí, gente, eu achava que tava certa. E aí, vocês disseram no vídeo que eu tava lavando as cadeiras, né? E lavava essa e a da cozinha. Aí vocês disseram, Cris, no comentário, não faz isso, lava com sife. Que fica branquinha, a água sanitária deixa encardida. Gente, eu fiz. Gente, com o sifre é maravilhoso. Eu tô usando o sifre pra lavar o meu banheiro, o box. O chão também do banheiro. É quando ele tá com rejunte meio escurinho.
Eu tô usando para lavar essas cadeiras. As linhas ficam branquinhas, a cadeira fica toda branquinha. A cadeira da cozinha, essa daqui é corino e a da cozinha é plástico. E fica tudo belíssimo. Eu lavei a casa todinha com o Cif, o rejunte clareou tudo, gente. Eu botei o Cif no piso da casa e juntei com água sanitária, né? No piso eu botei água sanitária, que não fica amarelo, mas nas cadeiras vocês disseram que ficava e fica mesmo. Lavei tudo, entendeu? E tudo, o rejunte ficou clarinho, porque o rejunte daqui do meu piso, da minha cerâmica, a cerâmica é branca e o rejunte é platinado, é cinza clarinho. E ficou tudo branquinho, tudo menina. Vocês são demais, vocês são muito experientes. E aí são minhas amigas, eu posso chamar vocês de amigas, né? São minhas amigas que ficam me ajudando, dando dica e tal. E é muito bom ter essa amizade, tá bom? Então vou terminar esse vídeo por aqui. Amanhã, possivelmente, eu já envio falando a leitura de Daniel, como Daniel fez e como a gente vai fazer. E já adiantando, é desse jeito que eu vou fazer. A gente pode se comunicar até também pelo Instagram, eu vou deixar o meu Instagram. E aí é desse jeito, a gente vai se ajustar e vai começar logo, logo, tá bom? Chame outras amigas, manda esse o vídeo o próximo vídeo que eu fizer. Mostre para outras pessoas, faça um convite. Vamos começar com a Cris, 21 dias de oração de Daniel e tal. E no próximo vídeo, viu? Vocês enviam para suas amigas, para o seu familiar que tá precisando de oração. Gente, eu tô precisando demais buscar mais a Deus, porque tem lutas na nossa vida que a gente só consegue com Deus. Em tudo, digamos que é em tudo na nossa vida. E tem coisa que aperta mais que a gente só consegue com Deus vencer. E eu acho, e tenho certeza ao mesmo tempo, que a luta maior é a batalha espiritual e mental. Às vezes a batalha tá aqui dentro da nossa mente e do nosso coração. Nessa vida a gente tem muitas batalhas, tem decepções, são pessoas querendo pisar a gente. É batalha de todo tipo, né? No casamento, é com o filho, é na nossa vida, é a gente não deixar a ansiedade tomar conta de nós. Às vezes a depressão a gente quer tomar conta de nós, às vezes a gente quer desistir desse mundo, acha todo mundo injusto. E aí é a vida, gente. Só que a batalha maior tá aqui na nossa mente. A gente tem que ter Cristo, Jesus e Deus, o Espírito Santo na nossa vida. E tem que ter os pés no chão e uma mente limpa e livre, ligada no Senhor, aí a gente vence todas essas batalhas, tá bom? Então a gente vai começar, possivelmente, como eu já disse, eu mando o próximo vídeo, tá bom? Ou amanhã, o próximo vídeo vai ser falando sobre a oração de Daniel e tal, tudo direitinho, e a gente já começa depois desse vídeo, tá bom? E a programação aqui da minha casa vai continuar normal, 2 vezes por semana. Não perca, envie o vídeo para as outras pessoas. E eu já vou ficando por aqui, porque esse vídeo tá longo. Vocês já perceberam que esse vídeo foi meio diferente, né? Então, mas o conteúdo continua o mesmo, eu conversando com vocês, porque é o que importa, é a gente se manter o contato e a amizade, tá bom? Então, tchau, um beijo no seu coração, fica com Deus, vocês moram no meu coração sem pagar aluguel. Orem por mim, que eu continuo orando por vocês. Vocês me pedem muito pra mim orar por vocês, conta situações, eu leio tudo, gente. Mas às vezes eu não boto coraçãozinho lá porque eu quero responder a todo mundo e eu vou deixar essa mania. Eu vou botar só coraçãozinho e ler. Se for uma pergunta, eu respondo. Se não for, eu deixo só o meu coraçãozinho, porque aí adianta mais e vocês ficam mais felizes, tá bom? E aí eu leio tudo e vejo que muitas pessoas pedem oração pra mim, né? E às vezes fala até o que é. Pode ter certeza, meu amado ou minha amada, a maioria é mulheres aqui que me assiste. Eu oro sim por você. Pode contar comigo, porque eu oro sim por vocês. E eu peço a vocês, orem também por mim. Que a palavra de Deus diz que a gente tem que interceder uns pelos outros. E a nossa vida é essa, tá bom? Então, tchau. Um super beijo. Obrigado por assistir o vídeo. Obrigado por gostar dos meus vídeos, por fazer parte dessa família. E um beijo no seu coração. Mais uma vez, fica com Deus. Tchau.